Aí comecei também a vender droga. Eu era que comandava lá o bairro lá embaixo da Colônia. Aí eu fui presa. Aí eles veio comigo. Quando ele chegou aqui, ele já pegou. Nesse dia foi uma operação, foi presa 46 pessoas. A emoção de Bruna é sinônimo de resiliência, superação e a certeza de que é possível sim recomeçar. Até o momento que eu entrei no tanque, ali eu percebi que Deus nunca me abandonou. Que mesmo eu fazendo errado, Deus estava do meu lado. A história de Bruna é uma das muitas escritas nos últimos 10 anos no território da Missão Mineira Norte, sede administrativa da Igreja Adventista do Sétimo Dia, para o norte e noroeste de Minas Gerais. Por isso que a igreja aqui na Missão Mineira Norte, especialmente aqui em Montes Claros e no norte, noroeste de Minas Gerais, ela tem influenciado através da pregação da palavra as pessoas a abandonarem tudo aquilo que as prende pelas garras do inimigo e elas então aceitam Jesus como Salvador e passam a ser uma nova criatura. A história da Missão Mineira Norte começou a ser escrita na manhã do dia 15 de novembro de 2012. Iniciava-se ali a concretização de um sonho. Tudo que eu posso dizer é louvar, reconhecer o nome do Senhor Jesus, porque ele esteve à frente do norte de Minas nesses 10 anos. E a Câmara Municipal de Montes Claros realizou sessão solene em agradecimento aos serviços prestados à comunidade pela Missão Mineira Norte, proposta pelo presidente da casa, vereador Cláudio Rodrigues, e que contou com o apoio de todos os vereadores. E Deus tem sido muito, muito bondoso e tem sido honrado pela paixão e pela entrega dos líderes e membros nesse lugar. Uma caravana formada por pastores, administradores, cantores e servidores percorreram algumas cidades da região e celebraram os 10 anos da Missão Mineira Norte. A Missão Mineira Norte foi estabelecida com o propósito de pregação do Evangelho. E celebrar 10 anos, nós fizemos exatamente isso, uma grande caravana de pregação do Evangelho, onde tivemos batismos, decisões, vidas transformadas, reencontros com Deus. Portanto, a Missão Mineira Norte celebra a sua história fazendo aquilo que ela tem que fazer, pregar o Evangelho. E a celebração dos 10 anos terminou em Montes Claros, em um auditório lotado, com a presença de fiéis, autoridades eclesiásticas e políticas. O evento contou ainda com testemunhos, músicas, mensagens e, claro, não poderia faltar os parabéns para você, Missão Mineira Norte.